Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. O Santa Cruz decepciona mais uma vez sua torcida. O Santa Cruz perdeu para o Asa por 2-1 em pleno Arruda. Foi convocada a torcida compareceu, mas o time não correspondeu. O time é muito fraco. Comissão técnica também fraquíssima. Mas vamos ver aí a festa da torcida do Santa Cruz, que merece destaque. O Santa Cruz fez uma festa, mas infelizmente os jogadores não corresponderam. E também temos uma entrevista com o técnico Leston Júnior. Hoje, 4-0. 3-0, 3 gols disputados. João, hoje é 3-1 pro Santa, viu? Thank you.
aí a festa da torcida do Santa. Agora vamos com a entrevista com o técnico Leston Júnior. Leston, a primeira pergunta vem do Edson Júnior, da Rádio Hits FM. Leston, na sua análise, o que faltou para a equipe do Santa conseguir o melhor resultado na partida de hoje? Bom, boa noite. Faltou a gente ser mais assertivo, né? Vamos dizer assim, no acabamento das jogadas. Nós tivemos o controle do jogo, o volume do jogo. Jogamos praticamente que 90 minutos no campo do adversário, né? O adversário muito fechado, marcando muito baixo, né? Tirando, inclusive, possibilidades de profundidade nossa. E nós tivemos que circular, trocar passe, mudar de corredor o tempo todo, né? Para tentar achar espaço no começo do jogo até 15 minutos, assim, nós chegamos por algumas vezes na lateral da área, que era onde tinha espaço para que a gente pudesse chegar. E faltou um pouquinho de efetividade no melhor último passe, no melhor cruzamento. A bola passou algumas vezes ali dentro da área e a gente poderia ter tido uma capacidade de infiltração, de pisar com mais um homem na área, talvez, para preencher melhor aquele espaço, né? E depois que sai o gol, a gente acabou tendo ali 5 minutos de instabilidade, né? Tivemos a infelicidade do lance do Ariel, que era um jogador que daria mobilidade, que é um jogador que tem muito ímpeto de invasão de área, de chegar no gol do adversário, né? Tivemos que mudar ali estrategicamente, botar mais um meia, para que a gente pudesse continuar trocando passe e tentar ter uma possibilidade de um jogo também vertical com esquerda, né? Mas a tônica do jogo foi essa. E aí a gente ficou em cima. Quando você agride muito, quando você busca o gol o tempo todo, em algum momento você acaba ficando vulnerável. Foi o que aconteceu no lance do segundo gol, né? Imagina a gente no campo deles o tempo todo e daqui a pouco um rebote de um escanteio, ela volta para a lateral, a gente roda a bola, tenta de novo fazer uma jogada de área e no contra-ataque eles conseguiram fazer o gol, né? Mas a gente poderia ter sido mais eficaz, a gente poderia ter concluído melhor o acabamento das jogadas em função principalmente do volume de jogo que a equipe teve. Paulo de Tassi, da Rádio Transamérica. Leston, boa noite. A postura do Asa hoje foi um exemplo do que será pela frente nos jogos aqui no Arruda? Sem dúvida, sem dúvida. E nós temos que nos cercar de todos os detalhes para que a gente possa coibir esse tipo de jogo, né? E esse tipo de jogo você só consegue coibir de uma forma, traduzindo volume em gol para que o adversário tenha que sair dessa estratégia. E nós tínhamos volume, tínhamos presença no campo do adversário, mas tomamos um gol de escanteio, coisa que até então não tinha acontecido na competição, né? E na temporada, né? Um gol de escanteio direto daquela forma. Depois a gente conseguiu empatar o jogo e quando a gente aumentou o volume, botamos mais 2 jogadores descansados na frente para poder aumentar ainda mais o ímpeto, nós tomamos um gol no contra-ataque, né? E isso é uma coisa que a gente precisa se precaver, parar a jogada, fazer a falta, não deixar seguir, né? Para que a gente não perca o ímpeto. A gente lamenta porque a equipe teve volume muito alto, a equipe empurrou o Asa o tempo todo para trás, mas a gente não foi eficaz. E quando você não é eficaz e comete 2 erros, e nós cometemos 2 erros no jogo, o lance do escanteio e o lance do contra-ataque, a gente acabou pagando caro por isso. Irenildo Silva, da Rádio Clube, pergunta: faltou equilíbrio emocional à equipe do Santa no jogo de hoje? Não, faltou efetividade, né? Equilíbrio emocional nós tivemos até demais, porque com o volume que a gente tinha, com sair atrás, buscar, continuar, mantendo uma estrutura de time, né? Circulando, chegando por onde era possível chegar, né? Só era possível chegar pelo lado, eles tinham uma linha de 4 e praticamente 5 jogadores no meio campo, preenchendo muito por dentro, né? Então a gente só tinha corredor lateral para jogar e a equipe conseguiu se manter equilibrada a ponto de dominar o tempo todo, né? Nós não tivemos, em momento algum o Asa foi melhor no jogo, né? Talvez o emocional poderia ter se perdido se isso tivesse acontecido. Então, eu acredito que faltou foi efetividade, capricho, volume, possibilidade de proximidade de área, capricho, um domínio melhor, um passe melhor, um cruzamento melhor, poderia ter resultado em fazer o gol na frente e o jogo ter tido uma outra conotação.
o Tainan Mera do portal Vavel Brasil. Ele lesta boa noite. Em que aspectos o Santa precisa melhorar com mais urgência para obter resultados positivos nas próximas rodadas da Série B? O time de futebol precisa melhorar tudo, né? Nós temos que crescer em todos os aspectos, né? Nós temos muito jogador que chegou, nós temos jogadores que estão se recuperando no DM, né? A gente vai ter um elenco com melhores e mais opções já já. E a gente tem muita coisa que melhorar. Melhorar a solidez defensiva, melhorar a organização ofensiva, melhorar a conclusão, o acabamento, né? E só é possível treinando, trabalhando, perseverando, sabedor que a gente precisa recuperar imediatamente esses pontos perdidos aqui hoje. Gilson Fernandes, da Rádio Guarani. O Laleston, quem até apresentou um bom volume de jogo. Na sua visão, o resultado foi injusto para o Santa? Futebol não tem justiça. A justiça do futebol é o gol. O que a gente tem que ter é o entendimento, porque o futebol, a diferença do competente para um incompetente é um gol. Se aos 44 a gente vira o jogo, nós éramos um baita time, muito bem treinado, com volume, virou, emocionalmente foi equilibrado. À medida que você toma o gol e perde o jogo, você também tem que entender que você não está em terra arrasada, a equipe não fez um péssimo jogo, né? Futebol é muito isso. A vitória não pode te dar a sensação que você é melhor do que você é, assim como a derrota também não pode te dar a sensação que você é pior do que realmente é. Então a gente vai continuar trabalhando para que a gente possa ser mais efetivo, para que a gente vença na competição na próxima rodada. Danilo Santana, do programa Show de Bola da TV Jornal. Boa noite, Leste. Durante a partida foi perceptível a falta de efetividade do time na conclusão das jogadas. Na sua opinião, o que faltou para o Santa concluir as jogadas em gol e exigir mais do goleiro do Asa? Capricho. Capricho no último passe, no domínio, na bola que sobrou na entrada da área, de uma conclusão melhor, né? Faltou isso, porque os outros aspectos aconteceram. Volume, empurrou para trás, circulou, chegou diversas vezes, tivemos mais do triplo de escanteios do que o adversário, tivemos umas 8 faltas laterais, né? Próxima área, tivemos 3 faltas frontais na entrada da área, faltou capricho. Para a gente finalizar, o Lucas Destina da TV Globo, ele pergunta qual o seu sentimento de ver 20 mil pessoas que pagaram ingresso, tomaram chuva e cantaram pelo time ir embora decepcionadas, e também pergunta a sua opinião sobre não poder usar o Daniel Pereira, o volante, por ele não ter tomado a vacina antes. O sentimento é de frustração, obviamente, de tristeza, né? Até porque o torcedor fez a parte dele. Aliás, o torcedor do Santa Cruz sempre faz a sua parte, sempre fez historicamente, sempre faz a sua parte, né? É uma paixão indescritível e nós falhamos com o torcedor hoje. Então isso obviamente que traz pra gente um sentimento muito ruim, um sentimento de frustração, de impotência, né? Mas também na mesma medida precisa ter um efeito de combustível para que a gente retorne para esse torcedor, não só para essas 20 mil que aqui tiveram, mas para toda a nação tricolor, a gente retorne essa confiança que eles depositaram na gente vindo aqui hoje. E isso só é possível melhorando ainda mais, trabalhando ainda mais, para que o quanto antes a gente possa gerar alegria a esse torcedor. Eu vir aqui e pedir desculpa, eu acredito que é muito pouco para o que o torcedor merece pedir desculpa dentro do campo. Uma vitória no próximo jogo, para que no próximo jogo em casa o torcedor se sinta confiante novamente de viver sua equipe. Em relação ao Daniel, se o regulamento diz isso, eu preciso acatar, né? É uma coisa que foge do meu controle, essa questão é uma questão sanitária, é uma questão que foge do meu controle técnico. Obviamente que a gente lamenta, porque foi uma opção que a gente acabou perdendo para o jogo, mas para a próxima partida ele vai estar à disposição. We'll be right back.